Olá, planeta Bela, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Orquidário Meliponário Família Belas Orquídeas, hoje com hashtag pré-vendinha. Bom, o negócio é o seguinte: só agora a gente conseguiu terminar, a Bela faz milagres sempre nas coisas. Bolinha sai de cima das plantas. É, que eu vou tirar um litro da bolinha igual de você. Ela inventou de fazer passeio. Olha minha gatinha aqui, ó. É dele mesmo, gente, que é só a voz dele. Minha bolinha. Essa aqui fica comigo o tempo todo. Não vai lá nas plantas não, hein? Então, vamos mostrar o que eu trouxe para vocês? Vamos? Tem coisas diferentes, tem novidades, tem aclandes, tem como é que é? Cattleyas Eldorado. Ei, Karen, Silvana, tem Valquirianas, tem Fregoniana, tem Dolosa, tem Vandas, Vandas e Vandas. Eu trouxe dois troncos de alba! Dois? Três? Três. Um de alba Snow White, uma de Diane Vance versus Simbling e a outra é. Não, a outra é Alba da Invenzio com Alba Feitiço de Goiás com mais uma lá, outro cruzamento lá que eu não me lembro. E só que uma delas eu tenho tem só três ou quatro albas, o resto é tipo. Mas pô, desse cruzamento que eu sempre trago para mostrar para vocês que dois cruzamentos de alba às vezes pode dar alba, aquilo lá é uma prova. É uma prova que pode dar. Entendeu? E ela vai, a Bela ainda vai analisar se vai vender. Vejo se as mensagens, sim, eu estou respondendo à medida do possível. Hoje fiquei o dia inteiro na estrada. Cheguei muito tarde hoje, passei em três, quatro orquidários, cinco, seis orquidários, eu acho. E tinha Parisiga na estrada, tinha explosão de pedra na estrada, tinha tudo. Isabel, Felipe, eu também. Para Bela, para Bolinha. Sou o diretor de vagas. Bem-vinda, Isabel. Então vou mostrar para vocês o que que tem. Bom, primeiro as aclandes. Olha só as aclandes. Essa aclandezinha aqui é labelo albo, labelo branco. Sendo que tem genética de alba, pode ser aclande alba sair aclande alba aqui. Deixa eu ver se tem como mostrar a raiz. Raiz, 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 raiz. Olha a raiz. Olha a raiz. Olha, olha só. Clarinha. Eu tenho duas só dessa. Outra aclande aqui. Do sávio. Uma outra aclande albo. Labelo albo, labelo albo. Essa aqui é uma Oaxente. Com outra coisa. Tem um código aqui. Depois eu tenho que ver os nomes direitinho. Mais aclande, mais aclande, mais aclande, mais aclande. Olá, Nobu, que tal? Rafa, acabo de falar sobre aclande. Quem aparece? Nobu. Mira, Nobu, é uma labelo blanco, alba. Solo labelo. Não sei se é alba. Pode ser que salgas albas, não sei. Alec que me dijo. Temos Púmila. Cadê? Nossa, ficou no meio das. Aqui, Púmila. Rubra. Não, é Prestans. Prestans. Coccinia. Sofranites coccinia. Caula trombicornuto com haste. Vandinhas. Lélia Perrine. Achei, Francisca. Achei só lobo mau. Só que a lobo mau tá misturada junto com outras lá que a Bela vai destrinchar amanhã. Eu já tiro de lá e já mando para você. Tá bom? Tem aquele híbrido de Púmila. E Marta. Regina Célia, tem que escutar seu áudio, Regina Célia. Tô até com vergonha de ver. Ó.
Ela fica me xingando assim. Ó, Wanda azul, Wanda vermelha, Wanda rosa, Wanda Chantara, Chantra, outra Wanda azul mais escura, tem Wanda marrom, tem Wanda de tudo quanto é corzinhas. Tem essa aqui com botões enormes. Tem Gutatas. As Gutatas são as últimas, não tem, não vai ter mais. Catleias Eldorado. Isso aqui é um híbrido de Schofeldiana com Schilleriana do Sávio. Dolosa Alba. Dolosa Alba. Dolosa não, é Ludgese. Ludgese Alba. Schilleriana Trilabelo. Um cruzamento Schilleriana com... esqueci o nome. Depois eu pego lá. Esqueci o nome, é bonito, né, gente? Bonito esse, né? Fregoniana. Tem dois tipos de fregoniana aqui. Tem essa fregoniana que é Gutata com braçávola. Braçávola. Nossa senhora! E essa aqui com braçávola nodosa. É que tá velho! Então essa aqui são as fregonianas. Não, Elizabeth, vai sair ainda. Não saiu daqui ainda, vai sair hoje. Hoje não, hoje não sai nada. Amanhã. Amanhã. Hoje? Gôngoras. Hoje botaram em dia as coisas aqui. Essa cerúlea aqui é uma cerúlea apoteose com anfitriã. Nunca piou por essas paragens. Cerúlea apoteose com anfitriã. Que mais? Que mais? Que mais? As mudinhas, claro. Mudinhas de cacleia. Você é burro, hein? Pode, hein? Sentar nesse... Mudinhas de... Tirou a bolinha daí, ela foi sentar essa bolinha? Ah. Phalaenopsis. Cactos. Ah. Sapatinho não, Janilson. A gente traz por encomenda. Esse dendrobe aqui, ó. Eu vou depois falar pra vocês... qual é? Mas é um dendrobe tipo anosmo, só que amarelo. Ele é um dendrobe, ele é fora do Brasil, ele não é daqui. Então ele veio do Alec. Ele traz muita planta de fora. Então esse aqui é um dendrobe importado. Isso aqui. Olha só que valquirianazinha linda, tá abrindo. As últimas gutatas, só tem 20, não tem mais nada. Eu tenho que mandar algumas pelo correio. Já tem encomenda pelo site, depois acabou. Leda com Brodowski com Mercúrio. Olha que linda. Lindíssima. O que mais? O que mais? Que mais? Ah, essa Dolosa aqui. Que linda. Tem Dolosa Alba também. Tem Rupícola. Gloideniana. Esse aqui é Bruno, bem grandinha, por sinal. George King, que acho que é a Francisca que me pediu. A irmã dela tinha pedido a ela. Lodigese. A Lodigese, o pessoal tinha me encomendado essas Lodigese entoceradas. Olha aqui, ó. Eu trouxe algumas entoceradas aqui, com um tamanho bem grande de flor, por sinal. Mais, ó, cheio de valqueriana. Cheio de valqueriana. Essa aqui é da Schilleriana Trilabelo também. Olha o tamanho desse botão. Renânteras. Renânteras. Com 10, são 11, Benedita. 11 mudinhas. Nancy, uma Isabela. Não consegui Isabela. Você quer o quê? A Valquiriana, Isabela? Ixi, tá difícil agora. Trouxe Catacetum também, que tá lá. Caramba, esqueci que tem os Catacetum lá. Lá em cima do banco, lá no... lá dentro. Porque eu levei lá pra tirar o seu, esqueci, vou lá pegar. Ó. Ah, é, vou mostrar os troncos. Então esse aqui é um tronco. Tem que levar pra lá. O que mais? Essa aqui, ó. Exuberante. Ó o Exu. Exu. A Lobo Mal está aqui, ó. Lobo Mal com 2001, Francisca, tá aqui, ó. Ela tá aqui, ó. É isso? É. Olha o tamanho do botão da Lobo Mal. Não sei se vai ser, se essa aqui é da Lobo Mal, mas...
É porque são três plantas aqui. Tem a lobo-mal, tem a pouso alto e a nobilior. Opa, tem uma nobilior aqui. Nobilior cerúlea com selfie. Tem que ver se tem, existe alguma aqui. Acho que sim. Depois eu olho. Não agora. A Bela não vai olhar nada agora. O que mais? Essa aqui é uma 808, entocerada. Pera aí, meu amor. Aqui no carro ainda tem por tirar. Tira flash. Tem mais um tronco. Ixi, perdi o botão ali. Tá vendo como é que é? Olha o tamanho do botão que eu perdi. Essa aqui é top. Essa aqui é semi-alba. É um tronco de semi-alba esse aqui. Esqueci que tem até tronco de semi-alba, preto. Agora vou mostrar para vocês os catacetos. Tá? Ó, esse tronco. Olha aqui, ó. Depois disso. Ó. Então, esta alba aqui é a alba feitiço de Goiás, é invés do feitiço de Goiás. Mas você pode ver que tem essa aqui é alba, mas essa aqui eu acredito que não se... Pode ser sim, olha o botão vindo aqui, ó. É alba sim. Ali tem um tronco. Tem mais tronco aqui. Essa aqui é alba Serra da Canastra com teteia. Olha a cor da raiz. Essa aqui é uma tipo. É, essa aqui é Snow White. Olha o tronco de Snow White. Olha que lindo. Olha que lindo, que lindo, que lindo. Que lindo. Que mais? Os catacetos aqui são labela. Os catacetos que eu trouxe. Varnelli e cerúlea. Olha os catacetos. Esse cataceto é legal, ó. Quer ver? Ele desce, ó. Ele faz isso, o bulbo cai. E a floração cai também. Esse aqui é uma Colovésia Rebeca NX com um Catacetum Arientum. Vai ter esses aqui. Os catacetos aqui todinhos. Tem que mandar até pra lá. Ó, tem mais com haste ali, tá vendo? Então tem bastante coisa. Bastante coisa. Ok? Então, amanhã, hashtag vendinha. Lá pelas 7 horas da noite, nos vemos amanhã. Renantera? Faço sim. Oi? Tá. Tchau pra vocês. Até amanhã. Beijos.